Meus queridos amigos, muito boa noite a todos. Eu quero expressar minha alegria de poder estar falando pela primeira vez em Franca, aqui em São Paulo, e poder participar desse evento maravilhoso, o FESEF, na sua edição de 2017. Quero agradecer na pessoa da nossa querida Edna, a presidente então do Instituto Arte e Vida, a todos os trabalhadores, a todos os voluntários. Quero agradecer também a presença do nosso querido Edmundo César, da ABRARTE, Associação Brasileira de Artistas Espíritas. Saudar todos os participantes, todos os artistas, músicos, companheiros, poetas, todos os artistas que fazem desse evento uma alegria para os nossos corações, né? E antes de começar, eu queria pedir uma salva de palmas para todos os voluntários do evento. Vamos parabenizá-los? Estão trabalhando há tanto tempo, esses dias, quase que sem dormir, cuidando com tanto carinho de todos nós. Muito obrigado, amigos, pelo trabalho de vocês, tá certo? Bom, então a gente vai, nessa edição do FESEF, falar que o tema central é Evolução do Espírito, Revolução do Artista. O tema da noite é a arte e as potencialidades da alma. E para a gente começar, como nós estamos celebrando neste ano 2017, 160 anos da chegada do Espiritismo no nosso planeta, com a publicação de O Livro dos Espíritos, nós trouxemos uma poesia, arte também, não é? Chamada Espiritismo 160 anos de amor e luz. O Espírito não se identificou e, pela inspiração, ele nos trouxe esse poema. Nós vamos colocar a música de fundo, Canon em D maior, de Pachelbel. Espiritismo, 160 anos de amor e luz. Um dia a nossa terra, cansada de sofrimento, envolvida em sombra e guerra, discórdia e desalento, implorava ao Senhor da vida que enxugasse o seu pranto, que voltasse a ser florida, que brilhasse o seu encanto. Cumprindo-se as escrituras, um dia raiou a luz, o sol de uma nova verdade, de amor, de paz, nasce Jesus. O mundo então se renova, a esperança se modifica, refulge a boa nova, a mensagem que vivifica. Descem aos circos os cristãos, seus corpos, tochas humanas, agora não choram. Eles brilham, sorrindo, cantam hosanas. Passados 18 séculos, a treva antes vencida, reina de novo na terra, a mensagem for esquecida. É então que o Cristo chama, o menino Rivail. Os céus então proclamam, uma nova era surgiu. Chega o Consolador prometido, trazendo o Evangelho de luz, restaurado, claro e limpo, da promessa de Jesus. A divina caridade, do amor e do perdão, nos convida a toda hora, sejamos novos cristãos. 160 anos de amor e luz, enquanto o mundo se agita, o gigante verde e amarelo levanta e grita: Jesus! Com o santo Espiritismo, toda sombra se desfaz. Humildade, trabalho e consolo, amor, verdade e paz. O Evangelho nos pede tão pouco, lembremos de nossos irmãos que choram tristes e sofridos, levemos consolação. Meu amigo, não te esqueças do tesouro que ele nos confia. Esparja a mão cheias, a paz e a alegria. Recorda os compromissos que assumiste no além, para que toda a tua vida esteja no eterno bem. Não somente louvar, pregando, cantando, ensinando, mas sobretudo exemplificar o Evangelho aperfeiçoando. Aproveitemos enquanto andamos sob a luz do Consolador, nada mais de desenganos, mas as santas bênçãos do amor. Lembrando o Cristo Jesus, a doutrina nos convida: sois o fermento da massa, brilhe a vossa luz. Divulguemos o Evangelho, vivamos sua mensagem, transformando o homem velho em fonte de claridades. Proclamemos a nova era de paz e renovação, fazendo Jesus brilhar nos lábios, nas mãos e no coração. Então fica o convite.
desse amigo espiritual. Espiritismo, 160 anos de amor e luz, a música Canon em D maior, de Pachelbel. Muito bem, meus amigos. A coordenação pediu que a gente tentasse abordar a necessidade das reencarnações, né? O potencial da alma para o bem, a arte enquanto instrumento de desenvolvimento das potencialidades da alma, a arte que produz o bem e a cura, e a arte enquanto instrumento de aproximação do homem ao Criador. Então a gente vai tentar, nesse apanhado de cerca de 50 minutos, falar desses temas principais à luz da doutrina espírita, tá certo? Bom, será que Kardec era artista também? E a gente vai perceber que sim, não é? Tinha arte da literatura, escreveu muitos livros, inclusive livros não espíritas também. Oratória, Kardec fazia palestras, viajou muito divulgando a doutrina. E foi coautor de uma peça de teatro, uma comédia, intitulada Uma Paixão de Salão. Tinha muitos amigos do meio artístico e a sua esposa, Amélie Gabrielle Boudet, era professora de artes plásticas no colégio que eles se conheceram. Então, vejam que o codificador também gostava de arte e dizia que a educação é a arte de formar caracteres. Como pedagogo, ele considerava a educação também uma espécie de arte. Lembramos de Eurípides Bassanufo, que também foi teatrólogo, além de vereador, não é? Jornalista, professor, educador, médium e um tanto de outras coisas que Eurípides Bassanufo fez, entre muitos outros, não é? E no livro Obras Póstumas, Kardec vai nos dizer que o Espiritismo abre a arte um campo novo, imenso e ainda inexplorado. E quando o artista reproduzir o mundo espírita com convicção, aurirá nessa fonte as mais sublimes inspirações. Veja que responsabilidade a de vocês, os artistas, não é? E lá no livro Consolador, o Espírito humano, através da mediunidade de Chico Xavier, vai nos trazer muitos conceitos importantes para o nosso estudo de hoje. Então, lá na parte do sentimento, ele começa a falar sobre a arte. E perguntam então a Emmanuel, que é a arte? E ele vai dizer que a arte pura, é a mais elevada contemplação espiritual por parte das criaturas. Ela significa a mais profunda exteriorização do ideal, a divina manifestação desse mais além que polariza as esperanças da alma. Polariza as esperanças. O artista verdadeiro, é sempre o médium das belezas eternas. E o seu trabalho em todos os tempos foi tanger as cordas mais vibráteis do sentimento humano, alçando da terra para o infinito e abrindo em todos os caminhos a ânsia dos corações para Deus, nas suas manifestações supremas de beleza, de sabedoria, de paz e de amor. Olha então a que se propõe a arte e o artista então como sendo um médium dessas claridades, dessas belezas eternas. Não é? E será que todo artista pode ser também um missionário de Deus? E ele vai dizer que sim, que os artistas, como chamados sábios do mundo, podem enveredar igualmente pelas cristalizações do convencionalismo terrestre, quando nos seus corações não palpite a chama dos ideais divinos. Mas na maioria das vezes, têm sido grandes missionários das ideias, sob a égide do Senhor, em todos os departamentos da atividade que lhes é próprio, como a literatura, a música, a pintura, a plástica. Sempre que a sua arte se desvencilha dos interesses do mundo, transitórios e perecíveis, para considerar tão somente a luz espiritual que vem do coração uníssono com o cérebro, nas realizações da vida, então o artista é um dos mais devotados missionários de Deus. Porquanto saberá penetrar os corações na paz da meditação e do silêncio, alcançando o mais alto sentido da evolução de si mesmo e de seus irmãos em humanidade. Olha que contexto importante e bonito que Emmanuel vai nos trazer a respeito da arte, como talvez ela seja muito maior do que a gente é capaz de imaginar. E como o artista tem, então, um papel importante na evolução espiritual da humanidade, não é? Ele vai falar então, vão perguntar se é possível se fazer artista em uma só existência, e ele vai dizer que a perfeição técnica, não é? Ela é resultante das atividades não de uma vida, mas de experiências seculares na Terra,
e na esfera espiritual também. Então a gente precisa normalmente de vidas numerosas para aperfeiçoando a técnica para chegar às grandes demonstrações da arte em todo o planeta, não é? E pergunta se a emotividade deve ser disciplinada. Será que a gente pode transmitir, não é, um sentimento muito negativo? A gente pode. Pode abordar temas difíceis, inclusive até o próprio suicídio. Mas como o Espiritismo é o consolador prometido por Jesus, é importante que depois da mensagem a gente termine com uma expressão de esperança, de consolo, de alegria, levando paz para os corações, então, com essa proposta bela, diferente. Então a gente deve disciplinar também as nossas emoções. E ele vai dizer que qualquer expressão emotiva deve ser disciplinada pela fé, porquanto a sua expansão livre na base das incompreensões do mundo pode fazer-se acompanhar de graves consequências. Perguntam se o artista pode se transformar em instrumento do mal. E ele vai dizer que sim, que o homem genial é como a inteligência que houvesse atingido as mais perfeitas condições de técnica realizadora. Essa aquisição, porém, não exime da necessidade de progredir moralmente, iluminando a fonte do coração. Em vista de numerosas organizações geniais não haver alcançado a culminância de sentimento, é que temos contemplado muitas vezes no mundo os talentos mais nobres encarcerados em tremendas obsessões, ou anulados em desvios dolorosos, porquanto acima de todas as conquistas propriamente materiais, a criatura deve colocar a fé como eterno ideal divino. Então, como médium, o artista também pode ser objeto de obsessões muito dolorosas, prejudicando o seu trabalho e a sua evolução, não é? E a arte vai poder ajudar muito a gente. Ela vai nos dar um trabalho edificante, uma ocupação nobre. É como se fosse uma espécie de meditação, não é? Na filosofia zen budista, eles falam de um tipo de meditação que diz que é a mais excelente de todas, que é a atenção plena, a vivência plena, estar presente exatamente naquele instante. E de fato, quando a gente está compondo, ensaiando, repetindo, estudando, a gente está com a mente fixada naquilo, naquele ideal mais elevado, como se fosse uma espécie de meditação. Vamos ver inclusive nas sessões de ectoplasmia de médiuns curadores como Francisco Peixoto Lins, o Peixotinho, os espíritos que se materializavam pediam para o público ali presente cantar, fazer preces, porque assim eles serenizavam suas mentes e não atrapalhavam o trabalho dos bons espíritos, que precisava então do mínimo ali de um ambiente homogêneo, tranquilo, para aquelas manifestações extraordinárias. Então é muito importante a gente saber que aqueles períodos de exercício, de ensaio, de treino, são também momentos de meditação, da gente poder ter uma sintonia com o mundo espiritual através da arte, o desenvolvimento nosso intelectual e também moral, e ser fonte de alegrias e de muitas realizações, entre outras muitas coisas que a arte pode nos proporcionar. E qual será a missão do artista espírita? Os amigos da Abrarte têm estudado sobre esse assunto. Parabenizar o Edmundo e toda a equipe lá da Abrarte. Quero agradecer também ao Júlio Nunes, ele me cedeu gentilmente os slides de uma apresentação dele, que me ajudou muito, os vídeos que tem lá no canal no YouTube. E a gente estuda em profundidade esse assunto com os nossos amigos lá, da missão do artista espírita. A missão dos espíritos, nós já sabemos da importância do autoaperfeiçoamento, concorrendo para a harmonia do universo, executando a vontade de Deus, do qual são ministros. Nós espíritos seremos todos um dia ministros do nosso Pai Celestial. Então, estamos aqui para nos autoaperfeiçoar, e a arte também vai ser um grande instrumento de crescimento, de evangelização para nós, de sublimação dos sentimentos, de buscar a perfeição, como Jesus nos convida, sede perfeitos, assim como o ser perfeito é o nosso Pai Celestial. E ainda vai ser um excelente instrumento de divulgação da doutrina espírita, a arte conduzindo o Consolador para muitos outros corações, que a palestra, que o livro, não são capazes de chegar do mesmo modo, não é? Então,
Olha quanta coisa importante a arte vai nos ajudar. A gente já sabe que na Casa Espírita nós temos três funções muito importantes: o estudo, a prática e a divulgação do Espiritismo. E é importante que a Casa Espírita esteja habilitada para acolher as pessoas, para consolar, para esclarecer e também para orientar. Então é importante que no trabalho artístico nosso a gente lembre do consolo, do esclarecimento, do acolhimento, da orientação segura que a doutrina espírita é capaz de oferecer aos nossos corações, não é? Então, lembrando que o médium, o artista verdadeiro, é um médium das belezas eternas, como diz o livro Consolador, vamos avançar um pouquinho para a gente aprender um pouco mais sobre autoconhecimento, sobre as paixões, os nossos defeitos e como buscar a iluminação interior dos artistas também, não é? No Livro dos Espíritos, Kardec vai perguntar a respeito das paixões, das imperfeições morais, dos nossos instintos que a gente acaba exagerando. E ele pergunta: será substancialmente, essencialmente mal o princípio originário das paixões, embora esteja na natureza? O que vocês acham? As paixões são uma coisa ruim ou podem ser uma coisa boa? E olha o que os Espíritos respondem: não, a paixão está no excesso que se acresceu à vontade, visto que o princípio que lhe dá origem foi posto no homem para o bem, tanto que as paixões podem levá-lo a realizações de grandes coisas. O abuso que dela se faz é que causa o mal. Então vejam que o egoísmo foi útil para a gente sobreviver. É necessário o egoísmo para que a gente cuide um pouco melhor da nossa própria sobrevivência. O orgulho, quantas vezes, não vai dizer o Evangelho segundo o Espiritismo, que o orgulho é o pai de muitos vícios, mas também é o principal móvel, o principal motivo de quase todas as nossas ações. Então, quantas realizações artísticas também são fruto do orgulho? Então, o orgulho pode ser positivo, a gente pode ter uma vaidade positiva, como a gente vai ver aqui, ele pode ser utilizado para o bem. São como um corcel, como um cavalo. As paixões podem nos decuplicar as forças, nos conduzindo a grandes distâncias, mas se ela coloca a vida do cavaleiro em risco, se ela está desgovernada, então ela é perigosa. Então, as paixões não são más, propriamente. O excesso é que provoca o sofrimento, não é? Então vamos avançar um pouquinho sobre autoconhecimento e iluminação. Bom, pessoal, para falar sobre esse assunto a gente vai precisar de um seminário de umas 8 horas de duração. Felizmente já tem gravado, quem tiver interesse, a gente tem gravado em DVD, são 4 DVDs, ou também em CD de MP3, e toda a renda desse material vai ser revertido para ajudar aqui as despesas do nosso evento, do FESEF. Tá? Quem quiser, é sempre voluntário, né? Tem ali na lojinha, vocês podem verificar o seminário inteiro. Mas a gente vai fazer uma abordagem hoje diferente, vai ser voltado mais para o autoconhecimento do artista. Quais as peculiaridades que a gente pode ver no artista, né? Então, nesse seminário a gente fala sobre Jesus e a alegria de ver, sobre autoconhecimento e o conhecimento que liberta, e estudamos os fatores impeditivos do autoconhecimento, como o orgulho. Então a gente tem um seminário só sobre o orgulho e suas máscaras, que nós abordamos um pouquinho hoje pela manhã, lá no encontro. Temos a palestra sobre os mecanismos de defesa do ego e as fugas psicológicas, como é que o ego se protege através de vários mecanismos, projeção, compensação, na transferência, uma série de outros que a gente estuda desde a psicanálise. E apresentamos também técnicas de autoconhecimento e de como valorizar as virtudes. Tem também uma palestra sobre o estudo da terapia de regressão a vivências passadas, mas à luz da doutrina espírita, e como alcançar a iluminação e a autorrealização, trazendo alguns exemplos de homens e mulheres que alcançaram a iluminação aqui na Terra, né? Então fica o convite para quem quiser. E a inscrição no Templo de Delfos, 650 anos antes de Cristo, já nos ensinava: ó homem, conhece-te a ti mesmo e conhecerás os deuses e o universo. E Sócrates, vocês sabem, foi o grande divulgador do conhece-te a ti mesmo, não é? Como está lá na questão 919, Kardec pergunta: qual o meio prático mais eficaz de o homem melhorar-se nesta vida e de resistir aos arrastamentos do mal? E Santo Agostinho lhe esclarece: um filósofo da vossa antiguidade já vos disse, conhece-te a ti mesmo. Então, o autoconhecimento é a chave do progresso moral, né? A gente vai buscar. Santo Agostinho nos ensina a revisão diária, que está lá na questão 909, no item A,
A gente aprende com a psicanálise, sobretudo com Jung, a estudar a sombra, as nossas imperfeições morais e também os talentos, as potencialidades. E vamos lembrar que iluminação interior não é angelização, viu pessoal? Então na hora que a gente vai fazer iluminação, nós vamos trazer luz para as nossas sombras, para as nossas imperfeições morais, para que a gente possa admiti-las e poder transformá-las, transmutá-las em coisas melhores, tá certo? Não é se tornar anjo, a gente não vai virar anjo numa única encarnação. E o convite do Cristo, brilhe a vossa luz. Pede-nos para multiplicar os talentos e fazer brilhar a nossa própria luz. E vejam que, como a gente não se conhece, quantas questões mal resolvidas internas acabam se manifestando numa espécie de catarse. O choro, às vezes, sem explicação, o sentimento do luto, sonhos que são estudados pela psicanálise, né? Freud tem um livro chamado Interpretação dos Sonhos, fala muito da gente, da nossa personalidade. Os remorsos, culpas, às vezes, inconscientes. Histeria, agressividade, a depressão, que às vezes a gente não sabe por que traz aquele sentimento, aquela emoção. O que é que tem por trás da depressão? O que é que ela está querendo nos ensinar? O que é que falta a gente descobrir sobre nós mesmos? E ela, junto com o materialismo, sendo uma das principais causas do suicídio. A catarse provocando ansiedade, provocando angústias, sem saber a gente explicar muito bem por que sente aquilo. Até os ataques de pânico e até mesmo o transtorno obsessivo compulsivo, que também Freud vai estudar desde a sua época. Algumas doenças também podem se manifestar por conta de conteúdos mal trabalhados, mal elaborados no nosso psiquismo, e até o uso das drogas. Então vejam quantas questões podem estar trazendo informações ao nosso respeito. E nós temos muitas fugas. Podemos fugir dos problemas através dos vícios, das drogas, do sono, da preguiça. Então o problema não é a preguiça. Kardec não se limitava aos efeitos, ele remontava às causas. Por que que essa pessoa não está com ânimo para acordar cedo, para trabalhar, para estar com os amigos? É tão bom estar entre amigos como a gente está aqui. Então o que é que tem por trás? O trabalho, aquela pessoa que trabalha às vezes 12 horas por dia, é um workaholic, porque ele inconscientemente não quer voltar para casa, porque não sabe lidar com os problemas que tem na sua família. Na religião também, aquela pessoa que às vezes vai todos os dias para o centro espírita, será que ela não está fugindo dos conflitos que ela tem em casa, que ela tem dentro de si? O esporte também, exageradamente, muito tempo na TV, apreciando as notícias, os jogos, e aí a gente inclui os videogames também, não é? O sexo, a sexolatria, as leituras ou as novelas intermináveis. Como a gente não consegue olhar para nós mesmos, aí vamos usar a maledicência, vamos falar da vida alheia, vamos enxergar o defeito do vizinho, mas não enxergamos a trave que cobre o nosso. Simão Pedro de Lima fala da muquerela, murmúrio, queixa, reclamação e lamentação. Não é? Nós somos viciados no murmúrio, na queixa, na reclamação, na lamentação. Temos que começar a mudar um pouco isso, os nossos padrões vibratórios, não é? Uns vão para a comida, vamos descontar a ansiedade na comida, fugindo dos problemas na comida, no isolamento. E será que a arte não está sendo uma fuga psicológica para a gente? Vamos investigar. Vamos verificar, será que eu estou buscando a arte somente para me ausentar do mundo, do planeta, que eu não aceito, que eu não admito, da família? Eu sei que não é o caso de vocês, mas cabe essa reflexão também, não é? E por que que eu quero ser artista? Quando eu vou fazer o autoconhecimento, eu tenho que me perguntar por que que eu quero ser artista? E mais, por que que eu quero ser um artista espírita? Que é diferente, que é mais do que um artista, tem um compromisso muito maior, não é? Ou será melhor ser somente artista comum e não necessariamente artista espírita? A gente tem que ter essa análise direitinho, para não comprometer nenhum lado, nem o outro. Se a gente busca atividade profissional, não, nenhum problema com isso, não é? O trabalhador é digno do seu salário, deve sim trabalhar, é um artista também. Então vamos ver, será que a gente está querendo ser artista por necessidade de autoafirmação? Será que a gente precisa provar para os outros alguma coisa, para a nossa família, para os amigos? Será que é para compensar a nossa autoestima, que não é baixa, que não está boa? Então eu estava conversando com a minha psicóloga um dia desse, e ela disse, Neno, você sabe por que você dá palestras?
E eu fiquei, não, deve ser por causa da vaidade, não? Ela disse, não, é porque você tem problema de autoestima. E aí você utiliza um mecanismo de defesa do ego chamado compensação, e aí para compensar a sua autoestima que não é boa, você faz palestras para receber o carinho das pessoas, os aplausos, o abraço dos amigos, não é? Porque você, como você não se ama, você precisa do carinho dos outros. Você tem que trabalhar é a autoestima que não está boa, e não ficar só compensando através da arte da oratória. Olha que coisa interessante, não é? E eu achando que era missionário de Jesus. Não, é problema de autoestima. Olha como a gente não se conhece, não é verdade? Será que não é falta de auto-amor? E aí eu, como não me amo, me sinto rejeitado e quero ter a aceitação das pessoas, quero ser amado, e por isso a arte se torna um instrumento para isso? Será que eu estou precisando canalizar meus sentimentos? Trago uma depressão muito grande e preciso manifestá-la através da arte? As paixões, como a gente sabe, não é? Muitos artistas canalizaram a paixão para a música, para a arte. A gente lembra, por exemplo, de Beethoven. Beethoven, ele era muito pobre, não era bonito, era magrinho, baixinho, cabeçudo, parecia que era cearense. E ele nutria amores impossíveis, se apaixonava pelas damas da alta sociedade. Tinha problemas de depressão, etc. E ele se encanta por uma jovem chamada Elisa. E aí ele, o que é que ele vai fazer? Vai canalizar toda a sua paixão para a música. E quando vocês escutarem o primeiro movimento de Für Elise, para Elisa, é uma declaração de amor, é a paixão de Beethoven na música. Ele manda entregar para ela, ela pede para alguém executar, e quando ela escuta, meu Deus, isso é um gênio da música, eu preciso conhecer esse admirador secreto. Quando vai encontrar com ele que vê a figura, ela não quer saber dele. E ele cai em profunda depressão. E aí vai compor o segundo movimento de Für Elise. Você chora junto com ele. É o sofrimento de Beethoven na música. Mas como tudo passa, isso também há de passar. Mais tarde, no terceiro movimento, ele escreve de maneira nobre, alegre, não é? Então vejam que a música, que a arte também pode servir para nós canalizarmos, seja a energia criativa, seja os nossos sentimentos, nossas emoções, e que ela também é um meio de extravasar, de catarse, muito útil. Por exemplo, todos vocês conhecem Wagner, o grande compositor. E ele dava aulas de música, ele se apaixona por uma jovem belíssima, chamada Matilde. Ele era casado com uma senhora chamada Mina, que não compreendia sua alma poética, artística, que não tinha vocação da música. E ele então, não é, se apaixona perdidamente por Matilde, mas o que é que ele vai fazer? Viaja, se afasta, porque a gente sabe que toda paixão passa. É uma descarga de neurotransmissores, de dopamina, de ocitocina, de metil, alguma coisa mina. E a gente não se apaixona pela pessoa, mas por uma imagem idealizada que nós criamos, que não corresponde à realidade. Não é aquela pessoa. A gente fica cego, fica dopado, como se fosse uma droga mesmo. Fica literalmente dopado. E depois que começa a morar junto, vê que é tudo igual, só muda a impressão digital. Depois que comem um quilo de sal junto, aí que passa ligeiro a paixão, 6 meses, um ano e meio, no máximo. E aí ele, consciente disso, afasta-se de Matilde, mas vai compor Tristão e Isolda, a ópera extraordinária, é o amor dele por Matilde. Então veja como a arte também serve para canalizar as nossas emoções, e é importante a gente estar atento a tudo isso, não é? Fazendo esse autoconhecimento. E alguns fatores que impedem o autoconhecimento. Bom, o principal vai ser o orgulho, também o medo, a culpa, a vaidade, as distrações do mundo que nos atrapalham, não é? Jesus nos fala que no final dos tempos muitos estarão distraídos, não é? Não estarão ocupados com aquilo que é verdadeiramente importante, que é a nossa espiritualização, buscar primeiro o reino dos céus, primeiro o reino dos céus, não só ele, mas primeiro, e a sua justiça, e tudo mais o será acrescentado, nos ensina Jesus. Então, rapidamente sobre orgulho, o que é que a gente pode falar? Bom, pessoal, primeiro tem que saber o que é orgulho, o que é egoísmo. Vamos analisar? O orgulho é a gente se achar superior aos outros. Então, como eu sou melhor do que os outros, eu posso julgar, posso condenar, posso criticar o nosso irmão. Quem critica está se colocando numa posição de superioridade. O orgulho impede a gente enxergar as nossas imperfeições morais,
como eu não enxergo o que tem de errado comigo, mas só enxergo o argueiro no olho do nosso irmão, do nosso vizinho, eu não consigo fazer a reforma íntima, não consigo avançar na direção de Deus. Então o orgulho é a gente não reconhecer as imperfeições morais, e ele vai levar uma série de outros problemas. E o egoísmo, o que é o egoísmo? O egoísmo é quando a gente coloca o ego no centro de nossas vidas, quando Deus deveria estar ocupando esse lugar, como está lá em Livro dos Espíritos, numa mensagem de Paulo apóstolo, na questão 1009, ele vai dizer que gravitar em torno da unidade divina, eis o objetivo da criação. Mas o que é que nós fazemos? Nós tiramos Deus do centro da nossa vida e nós nos colocamos no centro. É o egoísmo. Colocamos o ego, então a egolatria, nós cultuamos agora o ego. O egocentrismo, tudo gira ao meu redor, nada importa, eu em primeiro lugar. E aí o egoísmo vai gerar uma série de problemas. Nós vamos cultuar outros deuses, nós vamos cultuar agora o Deus Mamon, as riquezas, e vamos até fazer sacrifícios, vamos sacrificar a família, os amigos, a nossa espiritualização, não é? A nossa saúde para buscar o dinheiro, as riquezas. Vamos colocar no trono, no centro, o nosso corpo, a nossa vaidade, não é? Então o egoísmo é o afastamento. Por isso que no livro Apocalipse, que fala de maneira simbólica da redenção da humanidade, quando chega ao final, que a Jerusalém libertada é uma cidade que brilha, que tem luz própria, qual a característica dessa cidade? Vocês lembram? É que Deus mora no centro da cidade. Nós colocamos Deus no centro novamente. Amar a Deus de toda a tua alma, de todo o teu entendimento, com todo o teu espírito, com todas as tuas forças, e amar ao próximo do mesmo modo que a gente deve se amar também. Então, quando Deus está no centro de nossas vidas, tudo é diferente, tudo é melhor. Então, o artista não pode esquecer que o trabalho dele é para Deus, não é para os outros. Não vamos conseguir agradar a todo mundo, não é? Isso é vaidade. Vaidade, segundo o dicionário, tem dois significados principais. O primeiro é a preocupação excessiva com a aparência pessoal. É a pessoa que sofre muito, não é? Porque tem que botar roupa o tempo todo, tem que seguir a moda, tem que passar muitas horas no salão de beleza, nas academias de ginástica. E ela se torna uma pessoa vã, fútil. Vaidade também é futilidade. E o segundo significado é aquela pessoa que precisa muito agradar a todos. Esse é o vaidoso. Então vejam que a gente tem que estar atento, porque nem Jesus, que é um Cristo, a mais elevada hierarquia entre os espíritos puros, consegue agradar a todo mundo. Então a gente tem que estar atento. Mas eu vou trazer aqui três regras para vocês nunca mais serem criticados na vida. Vocês querem aprender? Para artista é muito bom. Imagine, você nunca mais vai ser criticado na vida. A primeira regra é muito fácil, dizem que é de Aristóteles essas regras. A primeira é: não diga nada, para que ninguém critique o que você falar. A segunda regra também é simples: não faça nada, para que ninguém critique os seus atos. E a terceira também é fácil: não seja nada, não seja ninguém, para que isso não provoque inveja nas pessoas. Eu falei isso certa vez, e um jovem que estava na primeira fila levantou o braço, triste, disse: Nazareno, nem assim vão deixar de criticar a gente. Eu disse: mas como? Vão dizer que a gente é vagabundo, que não faz nada. Então não tem como agradar a todos, meus amigos. Se não criticarem a gente, atenção, pode ser que a gente não esteja fazendo nada, não é? Então vamos estar sempre trabalhando com aquele, fazer aquele trabalho para Deus, fazer com amor, com carinho, porque às vezes o gênio só vai ser reconhecido em outras vidas, não é verdade? Quantos na história da humanidade foi assim? Então a gente tem essa consciência, aproveitar e saudar todos os amigos que estão acompanhando pela Web TV, no canal, né, Amigos do Bem, canal do Bem, tá certo? Agradecer ao nosso querido Liraus, mandar um abraço para a Thelma, a esposa dele, todos os amigos que estão acompanhando. Registrar aqui a presença do grande poeta Merlânio Maia, amigo querido da Paraíba. Obrigado, Merlânio, você está aqui com a gente, prestigiando o evento também, tá? Bom, pessoal, então, a gente pode ter um orgulho positivo, que vai nos ajudar a realizar grandes coisas, se for bem governado. E a vaidade também, naquele sentido de ter o capricho, não de encontrar a perfeição, porque a gente não vai encontrar de imediato, mas de caprichar, de se esforçar, e o nosso trabalho, a técnica, deve ser sim valorizada. A doutrina espírita merece ser apresentada de maneira bela, de maneira agradável, de maneira com boa qualidade, não é?
Nossos irmãos protestantes, pentecostais e católicos estão fazendo um trabalho extraordinário e a gente ainda andando a passos lentos no movimento espírita. A gente pode e deve prestigiar mais o nosso trabalho artístico, não é verdade? Porque uma coisa é humildade. A humildade verdadeira é a gente ter consciência das nossas muitas imperfeições morais, dos nossos defeitinhos. A gente não querer parecer algo que a gente não é. Porque humildade é confundida com a falsa modéstia, que é a hipocrisia. Imagine, eu vim aqui para o FECEF, né, preparei os slides, estudei o assunto, fui estudar sobre arte, que eu não entendo nada de arte. Fui estudar, peguei o material da Brás, peguei os vídeos na internet, estudei livros também, fui buscar em Kardec o que é que tinha, Leon Denis. Aprendi muita coisa, preparei os slides, trouxe poesia, coloquei música de fundo, caprichei. Quando chega no final uma pessoa nazarena, bacana a sua palestra, gostei da sua apresentação. E aí eu vou dizer, não, minha irmã, foi horrível, foi uma desgraça, eu não valho nada. Mas por dentro pensando, eita, eu arrasei, né? Não, pessoal, isso aí é hipocrisia, é fingimento. Foi o defeito que Jesus mais combateu nos fariseus, foi a hipocrisia, fingir algo que não era. Então Jesus era humilde, mas ele dizia que ele era o mestre. Ele dizia, mestre, dizei o bem, porque eu o sou. Quando dizia que ele era o Messias, ele dizia, eu sou o Messias. Ele dizia que era o Messias, ele não se furtava da missão. E ele vai dizer, estará alguém aqui que é maior do que o templo, maior do que Salomão, o que foi considerado uma grande blasfêmia. Mas ele era humilde por quê? Porque humilde é não querer parecer nem ser mais, nem ser menos. A modéstia é uma coisa boa, a gente se ocultar, a gente se velar em respeito aos outros, o carinho, isso é bom, mas a falsa modéstia não é humildade. A gente vê isso também na prática, né? Então vamos aprender com Jesus, que é nosso modelo, nosso guia, essas questões, né? Então vaidade nós já falamos aqui, vou correr aqui um pouquinho. E sobre o orgulho, a gente sabe que ele é a fonte de todos os males, o pai de muitos vícios, a negação de muitas virtudes, que vamos encontrá-lo como no fundo e como motivo de quase todas as nossas ações, e que por isso Jesus se dedicou a combatê-lo como principal obstáculo ao progresso. Então, o principal problema para a gente evoluir é o orgulho. E olha o que o Livro dos Médiuns vai nos dizer, porque se o artista é médium, ele tem que ficar mais atento então ao orgulho. Por quê? Porque todas as imperfeições morais são outras tantas portas abertas ao acesso dos espíritos maus. Porém, a que eles exploram com mais habilidade é o orgulho, porque é que a criatura menos confessa a si mesma, menos admite que tem, é o orgulho. Então é a porta de entrada principal do acesso dos espíritos atrasados. Então, olha como a gente tem que ficar atento. E olha como o orgulho vai produzir uma série de coisas ruins. Vai produzir a hipocrisia, o fingimento, a vaidade, a futilidade, até o narcisismo, não é? Vai provocar a ofensa. Se a gente não fosse orgulhoso, se a gente não vestisse uma máscara e quisesse mantê-la em público, a gente não se ofendia como a gente se ofende. A gente nem ia precisar aprender a perdoar, porque a gente sequer ia se ofender, como nos ensinava Gandhi. Ele impede o autoconhecimento, provoca o melindre, e a gente abandona a casa espírita, abandona a arte, abandona o grupo espírita, porque a gente se melindra com uma crítica justa e muitas vezes necessária. Provoca a fascinação dos médios, não é? Ser enganado pelos espíritos pseudo-sábios, a prepotência, a presunção, a arrogância. Nós é que sabemos o que é verdade, ninguém sabe, nós sim. O orgulho leva ao fundamentalismo religioso, ideológico, político. Provoca guerras, provoca intolerância entre os nossos irmãos. Olha como o orgulho está por trás de tantos problemas. Vai gerar o preconceito, porque eu sou superior a você, então você não serve, eu sou preconceituoso. Vai gerar inveja, porque aquela pessoa que brilha muito, ela nos ofusca. Ela é uma ameaça para a nossa autoestima, para o nosso orgulho, e eu vou desenvolver a inveja, em vez da admiração saudável. Em vez de ser um estímulo para a gente melhorar, a gente vai odiar a pessoa. Vai gerar inaceitação, a gente não vai conseguir se aceitar. Vai gerar o perfeccionismo, não é? Então, perfeccionismo é uma coisa boa, mas se ele nos faz estressados, ele nos prejudica. E o perfeccionismo estava me atrapalhando muito, eu sou muito orgulhoso ainda. E quando começava a gravar minhas palestras, começamos a filmar, gravar em DVDs e CDs, e eu ficava sempre querendo fazer que a palestra ficasse melhor do que a anterior, para colocar no DVD, para vender, para ajudar as casas espíritas, e claro, não é, para compensar minha autoestima. E ali eu
eu ficava tão estressado na hora da palestra, estava tão ansioso na hora da apresentação, que eu prejudicava a sintonia com os amigos espirituais, porque eu ficava fora da sintonia, tão estressado. A sorte é que tinha feito o roteiro, hoje tem os slides, a gente não se perde, a gente teve a inspiração deles na montagem do material, do roteiro, dos slides, vai ficar tudo bem, mas a palestra não fica tão legal. Quando, ao contrário, eu comecei a relaxar mais, a permitir a assistência dos amigos espirituais, às vezes a gente coloca uma coisa na palestra que não estava nem programado, e alguém vem depois no final, nós dizendo, poxa, você falou aquilo, era exatamente o que eu precisava escutar. Hoje, por exemplo, aconteceu, de manhã eu estava lá na oficina com os meninos, e veio vontade de falar sobre o desapego do resultado. Lá no livro Bhagavad Gita, é chamada a canção sublime do hinduísmo, Krishna ensina ao discípulo Arjuna vários tipos de desapego, mas um chamou minha atenção, o desapego do resultado. O resultado não nos pertence. A gente tem que fazer a nossa parte, a gente tem que estudar, se dedicar, mas o resultado, quem faz o trigo crescer no milho, não é? Crescer na espiga, é Deus, não é a gente. A gente vai cultivar, vai ser como de Paulo nos ensina. Então o desapego do resultado ajuda a gente também a se tranquilizar. Eu vou fazer minha parte, o pessoal me convidou, vamos lá, doação na contribuição, não é? A gente não é, e não sou, e nem quero ter a pretensão de ser como os grandes oradores da atualidade, amigos muito queridos e dedicados, mas vamos fazer a nossa parte com amor, com carinho, com alegria, porque poder falar de Jesus, poder falar da doutrina espírita que devo a minha vida, meus amigos, eu teria me suicidado sofrendo de depressão se não tivesse conhecido o Espiritismo. Tudo que eu fizer por essa doutrina vai ser sempre muito pouco. Então, o que eu puder colaborar, o que eu puder ajudar, vou fazer de coração. O resultado não nos pertence. Vai gerar então esse perfeccionismo, que é uma coisa boa, mas que pode provocar esse estresse, ansiedade, e a gente perder a sintonia. E o artista não é médium, médium precisa da sintonia para nos ligar com os espíritos superiores, né? A inaceitação, o desamor, a frustração vai provocar a timidez. Quantos jovens maravilhosos estão lá na mocidade e eles não participam, eles não se dedicam por causa da timidez. Timidez é orgulho também. O tímido não sabe lidar com as críticas, tem medo das críticas e por isso ele não se manifesta. Vai nos fazer trabalhar em algo que a gente não tem a menor vocação por causa do dinheiro. Quantos artistas trabalhando em outra área porque os seus pais os obrigaram desde cedo a seguir determinada vocação e eles não tinham aquele chamado, né? Então vai provocar compulsão de querer controlar os outros. A gente quer que todos sigam a nossa cartilha, a gente é que sabe o que é certo e o que é errado, os outros não sabem. Vai impedir a convivência saudável, provocando desrespeito, gera acomodação, provoca o isolamento, nos faz nos projetar, a gente enxerga o defeito do outro, mas não enxerga a trave que cobre o nosso, e produz até o egoísmo. Vejam, olha o que Allan Kardec vai dizer no livro Obras Póstumas, que o egoísmo por sua vez se origina do orgulho. A exaltação da personalidade leva o homem a considerar-se acima dos outros. E o que é que seria a humildade? Bom, para a gente continuar ajudando, não é, o artista nessa evolução de ligar o homem a Deus, a gente vai ter que lembrar da primeira bem-aventurança. Será que é por acaso que a humildade é a primeira bem-aventurança que Jesus colocou no Sermão da Montanha? Eu acho que não, não é? E Kardec vai nos esclarecer, bem-aventurados, bem-aventurados significa felizes. Olha que Jesus desceu dos páramos celestes para falar de felicidade para nós. Felizes os pobres de espírito, os pobres de orgulho, os humildes, porque deles é o reino dos céus. Felizes os que choram, os que sofrem, porque serão consolados. Felizes os que têm sede de justiça, porque serão saciados. Felizes os misericordiosos, porque eles próprios obterão misericórdia. Ele continua falando de felicidades. A arte deve trazer felicidade ao mundo, deve trazer esperança, deve trazer amor, deve trazer sentimento, não é? E a gente aprende no Evangelho segundo o Espiritismo que a humildade é a chave para muitas virtudes. Sem a humildade é mais difícil adquirir as outras virtudes, não é? Então diz a Wikipédia que a humildade é conhecer as suas próprias limitações,
não é? Não tentando se projetar sobre as outras pessoas, nem mostrar ser superior a elas. Enquanto que a modéstia é a gente se velar, a gente se ocultar, não é? Em respeito, em oposição também a um exibicionismo vaidoso. Não é desleixo, não é dar com a roupa toda amarrotada, o cabelo desgrenhado, não, isso é desleixo, não é? A gente vai ver, não é? Allan Kardec nas pinturas a óleo, ele sempre bem vestido. Doutor Bezerra de Menezes, deputado geral, médico, vereador, empresário, também nas pinturas a óleo, sempre bem vestido. Eurípides Barçanufo, apesar de ser casado com a dama pobreza, sempre de terno de casimira, sapatos bem polidos, e as moças da cidade loucas para casar com aquele homem extraordinário e bom. Francisco Cândido Xavier, que é o estereótipo máximo de humildade que a gente conhece, Chico estava sempre de terno, sempre de blazer, sempre de gravata, quando possível. Doados, emprestados, mas estava sempre tentando se apresentar de maneira adequada à doutrina espírita. Então, não, o reino de Deus não vem com a aparência exterior, não é pela roupa que a gente conhece se a pessoa é verdadeira humilde ou não, porque vestir-se adequadamente é um sinal de equilíbrio, de bom senso. E Allan Kardec era o bom senso encarnado, né? Então, não é autodepreciação, não é covardia, não é omissão, isso não é humildade. A humildade é a gente tomar consciência, fazer o autoconhecimento e saber realmente quem nós somos, os nossos limites, mas também os nossos talentos e colocá-los para multiplicar. E vai nos trazer mais indulgência, porque a humildade vai mostrar que a gente tem muitos defeitinhos ainda. E Emmanuel nos esclarece que a gente só não erra mais por falta de oportunidade, pessoal. Se deixar, a gente apronta. Então a gente vai ser mais indulgente, mais benevolente, vai perdoar mais a todos os nossos irmãos, não é? E a gente tem mais motivos para ter humildade. Eu trouxe um trechozinho aqui da revista Espírita para vocês. Olha aqui. Uma mensagem de um artista, Bernard Palissy, pelo médium Vitória Sardin. Você me desculpe porque o francês é lá do Ceará. Não sei falar nada de francês. E olha a pergunta de Kardec no item 67 da revista Espírita de abril de 1858. Se o povo mais adiantado da Terra, né, se lá a nata da França, de Paris, fosse transportado para Júpiter, porque Júpiter, os espíritos estão dizendo que é o planeta mais evoluído do sistema solar, não é uma habitação de espíritos puros ainda, mas é o mais evoluído, que posição este povo maravilhoso aqui da Terra ocuparia em Júpiter? E olha o que aqui Bernard de Palissy nos ensina: aqui entre vós é ocupada pelos macacos. Então a gente se achando o cara aqui, não é? O artista, em Júpiter nós seríamos semelhantes aos macacos, seríamos como animais ainda, diante das potencialidades do espírito, não é? Então, essa humildade, buscar sempre a sintonia, a prece para nós avançarmos. Nazareno, se o médium também, o artista é médium, qual a melhor maneira da gente afastar os maus espíritos? Vocês sabem? O que é que diz o livro dos médiuns no capítulo 23 sobre esse assunto? Qual a melhor maneira de afastar os maus espíritos? A prece ajuda, mas não é a melhor maneira. A reforma íntima é fundamental. Vocês estão falando tão baixinho que eu não sei se é encarnado ou desencarnado está falando. Mas é que vocês estão longe de mim, né? A reforma íntima é muito importante, mas não é essa a resposta. Olha o que está escrito lá. Ressalto do que fica dito, um ensinamento de grande alcance, muito importante. Que as imperfeições morais, que os nossos defeitos, o orgulho, o egoísmo, ciúme, inveja, maledicência, depressão, etc., dão aso, elas permitem a influência dos maus, dos espíritos obsessores. E que o mais seguro meio da pessoa se livrar deles é atrair os bons espíritos pela prática do bem. Então, o artista também tem que ser um voluntário do bem. Tem que ajudar, tem que ser voluntário na casa espírita, tem que fazer arte como caridade para os seus irmãos, porque na hora que a gente está buscando a nossa transformação, quando a gente vai para a casa espírita, quando a gente estuda para se tornar uma pessoa melhor, para ajudar mais e melhor os nossos irmãos, nós somos acompanhados pelos espíritos superiores, e a presença deles é que é capaz de afastar os espíritos maus. Então, olha, a caridade a gente acha que está fazendo um favor, não, nós somos os primeiros beneficiados, não é? E qual a principal causa das nossas imperfeições morais? Nós vimos aqui que elas é que permitem a ação dos obsessores. Então elas são como fossem tomadas, plugs mentais que permitem a ação dos espíritos atrasados.
E qual a melhor maneira para estudar esse assunto? Qual a principal causa das nossas imperfeições morais, como está no livro A Gênese, de Allan Kardec? Orgulho é filho dele. Egoísmo é filho dele. Vaidade é filha dele. Hã? Olha, pessoal, Kardec não é para ser lido, não é para ser estudado. Olha o que é que vai dizer o livro A Gênese. A principal causa das nossas imperfeições morais é o instinto de conservação. É o instinto de autopreservação da espécie. Então vejam que o que é o egoísmo, a avareza? A gente sabe que tem os instintos de conservação. Quais são eles? Bom, temos a fome, a sede, temos o sono, o instinto sexual, o instinto maternal, temos o instinto da agressividade, mas temos um instinto muito útil, que é o medo. O medo, ele é útil porque ele impede a gente de cometer loucuras, mas o medo em excesso vai provocar uma série das nossas imperfeições morais. Querem ver? A avareza, o egoísmo. Será que não é a gente com medo de passar fome, privações, necessidades e acumulamos bens, riquezas e tesouros com medo? Segundo os nossos irmãos psicólogos, o segundo maior medo do ser humano é o medo da rejeição dos pais, da gente não ser amado pelos nossos pais. E como eles normalmente valorizam quem é bem-sucedido financeiramente, o que é que a gente vai fazer? A gente vai desenvolver ainda mais o egoísmo, a avareza, a cobiça, a ganância, a ambição desmedida. Nós vamos corromper, sermos corrompidos, furtar, fraudar, sonegar impostos, porque nós queremos o dinheiro para receber os aplausos da família ou da sociedade, porque temos muito medo de não sermos amados, aceitados. O medo vai estar por trás da inveja, não é? Aquela pessoa que brilha muito nos ofusca e a gente então se sente mal, e para compensar a inveja, a gente vai desenvolver a maledicência, vai dizer: Adivaldo tem esse defeito, a fulana, a artista tal, está usando drogas. Porque aquelas mulheres lindas, né? Maravilhosas, têm cabelos maravilhosos, olhos encantadores, sorrisos contagiantes, elas têm corpos esculturais, aquelas artistas, aquelas atrizes, as top models. Elas são altas, são belas, são ricas, são famosas, são talentosas, e para terminar de arrasar com a gente, são terrivelmente magras. Parece que a concorrência é desleal, né? A gente fica sofrendo. E para compensar a inveja, a gente vai usar a maledicência, porque fazendo diminuir, aparentemente a gente cresce. O ciúme, ciúme é amor? Não, ciúme é problema de autoestima, a gente tem medo de perder o ente querido. A ansiedade que mexe tanto conosco, com os artistas, antes da apresentação. O que é ansiedade? Ansiedade não é o medo do futuro, do que pode acontecer? E a gente não esqueceu de que lá no Livro dos Espíritos, no item Escolha das Provas, nas questões 258 e seguintes, Kardec pergunta se os espíritos, antes de reencarnarem, se eles planejam o principal gênero de provas que enfrentarão aqui na Terra. E os espíritos dizem que sim, e nisto lhes consiste o livre-arbítrio. Ou seja, no mundo espiritual, esclarecido pelos nossos mentores, nós tivemos o livre-arbítrio e aceitamos esta regra. Há exceções, há espíritos conduzidos de maneira automática, mas em regra nós programamos o principal gênero de provas que experimentaremos na Terra. Então, se eu programei para o meu bem, não tenho que nada a temer. E se Deus é perfeito, soberanamente justo e soberanamente bom, não há ninguém mais justo nem mais bondoso que o nosso Pai Celestial, nós não vamos passar por nada que a gente não precise passar. Tudo o que nos acontece é para o nosso bem, é para a nossa felicidade, é para o nosso crescimento espiritual. Então, espírita não é para ter ansiedade. O verdadeiro espírita não é para ter tanta ansiedade como a gente tem assim, não é? Então vamos desenvolver o desapego e ao mesmo tempo combater a ansiedade. Tem muito mais coisa para falar sobre medo, o tempo não vai permitir dessa vez, não é? Mas, Nazarino, já estou com síndrome do pânico, tanto você falar sobre medo. Qual o melhor remédio para combater o medo, pessoal? Vocês sabem? Porque a gente pode até dizer: olha, Nazarino, eu compreendi perfeitamente. É a fé. A fé é a mãe de muitas virtudes, diz o Evangelho segundo o Espiritismo. Nazareno, compreendi perfeitamente. O problema é que minha fé é menor que um grão de mostarda. Eu queria ter uma fé mais poderosa para ser mais humilde, ser menos avarento, ter menos egoísmo, menos cobiça, ganância, ambição desmedida. Eu queria ter mais fé para não ter o problema do ciúme, da inveja, da maledicência, da ansiedade. Não ser omisso, não ser conivente com o mal, não ser tímido. Desenvolver as potencialidades do espírito.
Como é que a gente faz para fortalecer a fé? Com conhecimento. Conhecereis a verdade vos libertará, nos ensina Jesus. Então, com conhecimento das leis que regem o universo, quem somos nós? De onde viemos? Para onde vamos? Por que sofremos? Como produzir uma arte à luz da doutrina espírita, que a doutrina é capaz de nos responder todas essas questões? E o autoconhecimento, que é o meu prático mais eficaz, de um homem melhorar-se nesta vida e de resistir aos arrastamentos do mal, nós caminharemos com segurança. E por isso Chico Xavier vai nos dizer que o primeiro e o mais importante tratamento para a obsessão espiritual é o estudo das obras de Allan Kardec. O primeiro e o mais importante é o estudo das obras de Kardec. Então vejam quanta coisa a gente tem que aprender. Então, como é que vamos fazer o autoconhecimento? Rapidamente aqui, não é? Estudar, qual o livro mais importante para quem quer fazer o autoconhecimento? O livro dos Espíritos, porque nós somos Espíritos imortais. Então, o primeiro livro é o livro dos Espíritos, dali vão nascer os outros quatro das obras básicas, o roteiro seguro, o Evangelho de Jesus, a revisão diária, que recomenda a questão 919, o vigiar os pensamentos, sentimentos, os nossos lábios, e orar a fim de não cair em tentação, rever crenças e condicionamentos que a doutrina espírita nos proporciona, essa revisão, o amor e o auto-perdão, para a gente poder avançar, uma psicoterapia com um bom psicólogo também nos ajuda a fazer o autoconhecimento, lembrar do culto do Evangelho no lar, tão importante para a gente, o estudo do Evangelho em pequenos grupos, a oração, a meditação, aquela série de livros, Fonte Viva, Vinha de Luz, Pão Nosso, Caminho, Verdade e Vida, Ceifa de Luz e vários de Emmanuel, várias aplicações práticas do Evangelho, a série psicológica de Joana de Ângeles, por Divaldo Franco, a série Renovando Atitudes, do Espírito Ramédio, não é? Por Francisco Santo Neto, o Enneagrama e outras classificações psicológicas, vou mostrar rapidamente, o autoconhecimento, mas sem esquecer o autoconhecimento, o conhecimento do outro, não ficar só fechado na gente buscando autoconhecimento e esquecendo o nosso irmão que sofre à nossa frente. Não, não é aquele autoconhecimento egoísta, é o autoconhecimento para fazer ainda mais a caridade, não é? Então vamos aprender que provas são oportunidades de aprendizado, expiação é purificação, purgar significa limpar, erros são aprendizados, problemas, não digo mais se você tem problemas, se vocês têm crise, que tem dificuldade, não, vamos ser mais otimistas, eu não digo mais tem problema, eu digo que tem desafios evolutivos. Então, em vez de reclamar do marido, do filho, da irmã, da esposa, da sogra, da nora, a gente não faz isso, não, a gente assim, chega para amigos assim, fulana, você não sabe o tamanho do desafio evolutivo que tem lá em casa, nessa encarnação. Eu devo ser um espírito muito nobre para Deus ter me confiado essa missão tão difícil. A gente sai da posição de vítima, de coitadinho, e assume o papel de protagonista da nossa própria história, porque está lá no Evangelho segundo o Espiritismo que os espíritos atrasados são instrumentos para a nossa elevação, para o nosso crescimento, não é? Obsessores, não digo mais que tem inimigos desencarnados, obsessores espirituais, não, digam que vocês têm personal trainers espirituais para desenvolver os músculos do amor, da fé, da resignação, da paciência, da caridade. Quem foi que trouxe vocês para a casa espírita? Não foi um personal trainer espiritual, não? É, para mim foi, não é? Para mim foi. Então, vamos aprender. E até a depressão. Quantos poetas, músicos, compositores, artistas, na verdade eram deprimidos, mas não havia a palavra depressão, é uma palavra recente. Eles eram chamados de românticos. Então não digo mais que vocês têm depressão, faça como eu não digo que tenho depressão, eu digo que estou romântico por alguns dias, mas tudo passa, isso também vai passar, não é verdade? Então a doutrina espírita nos traz esses olhos de ver, esses ouvidos de ouvir, nos convidam para o avanço, para a felicidade, tá certo? Esse livro a gente estuda a doença como caminho, as enfermidades como meio de fazer autoconhecimento. É um médico, um psicólogo alemão, chamado Thor Deflesen e Rüdiger Dock. Tem o Perfork de Eva Perrax, um trabalho não espírita, que é autoconhecimento em profundidade. Vocês podem depois procurar. Tem o Enneagrama, que são classificações da personalidade ajudando o autoconhecimento. É um conhecimento sufi trazido por Gurdjieff para o Ocidente, não é? O psiquiatra Gurdjieff. E a gente tem muito exemplos de iluminação: Zaqueu, Pedro, Saulo, Madalena, Joana d'Arc, Francisco de Assis, Chico Xavier, Peixotinho e até Jerônimo Mendonça. A doutrina espírita faz com que cada um avance para a felicidade. Se nós descobrirmos
o propósito da nossa vida. Se fazermos a nossa luz brilhar como nos convida a doutrina, nós chegaremos no nosso fanal, no nosso objetivo, cumprindo a nossa missão aqui na terra. Porque não está escrito: vós sois deuses? Está lá no Salmo 82: vós sois deuses e filhos do Altíssimo todos vós. Na verdade vos digo que aquele que crê em mim também fará as obras que eu faço, e as fará maiores do que eu. Vós sois o sal da terra, o fermento da massa, a luz do mundo. Brilha a vossa luz e resplandeçam as vossas boas obras diante dos homens, para que eles glorifiquem a Deus, nosso Pai, que está nos céus. Este é o convite do nosso Mestre. E para encerrarmos, mais uma poesia desse mesmo espírito amigo. Ele não se identificou. A gente vai colocar a música de novo, Canon em D maior. Pedir aos meninos aí para ligarem a música, para a gente encerrar agradecendo a presença de todos vocês aqui conosco, tá? Mediunidade é luz. Mediunidade é luz nas trevas da ignorância, conduzindo-nos a Deus Pai pelas estradas da esperança. Jesus Cristo, nosso Mestre, modelo da humanidade, elevou-a aos altos céus, ensinando a cristandade. O pobrezinho de Assis amava tanto ao nosso Senhor, que lhe pede um dia a graça de compartilhar sua dor, elevando-se no amor, na paz e na humildade. Escutava a voz do Mestre, convidando-o à caridade. Ouvindo os santos da terra, a menina Joana d'Arc salva a França da guerra, ensinando-nos a coragem, surpreendendo reis e heróis, na fogueira ensina os seus, brilhando qual meus sóis, as minhas vozes vêm de Deus. Allan Kardec, o codificador, missionário de Jesus, apresenta o Consolador, e a terra envolve em luz, rasga os véus do invisível, trazendo-nos a verdade. Os espíritos do Senhor retornam pela santa mediunidade. Eurípides ouve o mais belo sermão do monte explicado pela mediunidade fulgurante de um camponês iletrado. Ah, na sexta-feira da paixão, o servo fiel de outrora, conclamando compaixão, trazia as luzes da aurora. Vicente de Paulo aparece e saúda o missionário. Maria de Nazaré esclarece a tarefa do educandário. Ivone do Amaral Pereira, entregando-se a Jesus, a heroína se converte em bênçãos de amor e luz. Exemplifica o testemunho da fé e da humildade, esparge os dons do Eterno em luzes de claridade. Um outro menino, Francisco, nas lutas da orfandade, fez de sua vida uma bênção de bondade. Para as mãezinhas sofridas, em textos psicografados, devolvia a esperança de seus filhinhos amados. Instrumento dócil e fiel na mão de seus instrutores, traz-nos em centenas de livros as lições de seus mentores. Por isto, meu irmão, se trazes a mediunidade, torna-te um celeiro de luz, abraçando a oportunidade. Nada temas, pois o Mestre há 2000 anos nos convida. Vem tu e segue-me hoje. Eu sou o caminho, verdade e vida. Abraça a tua cruz, esparge o amor infinito. Serve sempre com Jesus e Deus estará contigo. Muito obrigado, meus amigos. Muito boa noite a todos.